Un medio lindo pan de jamón. Un pan de jamón. Un cruzamento no pé, só chega batendo, você viu? Ele tem esse cruzamento dele, ele bate certinho, cara. Quando é por cima, vai por cima. Quando é no chão, ele põe no pé. Tira essa bola daí!
Tira essa bola daí, pelo amor de Deus. Panela! É o coisinho? Chama aquele ali? Esqueci. Que chama esse? Rafinha. Rafinha. 10. Olá. Tira daí. Pra Dique. É o Túlio aquele ali, Marcelo? É o Túlio. Esse volantinho tá matando. Toma arroz, abre! Thank you.
pra você. Caramba, ui.